Douglas, é que tu não sabe mudar, é? É tu que é da gol. Vamos ver o gol, Figo. Não existe essa passa, mano. Man, foi uma botar pro gol, bom, man, foi. Não me saiu nem aí de longe. Vai morar talão, né? Já é nio da talão, não está. Risk, mano, risk. Você não quer risk, loim? Ou se pac, ou se chão, ou se paca chão. Să ne cam dragă. Apa! Mă! Ai! Răsc, răsc, răsc. E cami! Au e catch-o pe cami, catch-o. Poli și-o ia, nu știu ce să. Nină, nină, nină. Păște! Păște! Ai! Fa răscu! Ai în cvote! Poți să ai buni studiat, eh? Se é que pagou, se curral, e pagou o dia, se você vai estar sem boas. Babi, pá, se não, tá, assim sem boas. Chit, coda, babá, te, babá, te, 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 x, k, l, babá, até já te entrou sem... Iaaaaa, está a ti, frango. E vamos dar crédito ao defendente. Abre, Matheus! E, família... Aide! DJ! DJ! Dá um dente, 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 dá um dente. Me doba moj kapret! Ove me to. Nuk e kije pa bojnë balë, on nuk e kije. Për shëto nuk është penal. Po online, unë asenë se më prajk në shkese ti nga dhejtë janë duarë. Pes 3-3-0. Babo, qa mërë të prejshin? Ti në shëtë bëvë qa.